Fala aí, galera, aqui quem fala o Void, estamos de volta com mais um episódio, vamos jogar Factorio. E galera, diz aí, o que vocês acham? Continuo aqui na série aprendendo, né, com as minhas gambiarras e minhas produções bem esquisitas que eu fiz ali? Ou vocês acham que vale a pena começar uma menos inexperiente? Diz aí o que vocês acham, né, até apesar de não ter mexido em muita parte do jogo. Se bem que eu tô tão adiantado na série que é capaz de acabar refazendo de qualquer forma. Bom, nós temos uns vizinhos aqui, né, que não são muito amáveis. Vou levar essa torre lá. Leva, leva, leva. Tá. Vai, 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 vai. Já tô aí atirando, né? Mó galera. Muito bom. Nossa, olha o tamanho daquilo. Nossa, olha a vida que me tirou. Eita, preula. Não dá. Não dá pra matar aquilo ali. Ih, encontrei meu. Um inimigo aí que eu não posso bater. Caceta. Tô com armadura? Tô com armadura. Mesmo assim, não foi suficiente. Caceta. Deixa eu ver. Faz mais duas torres balísticas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uns 20. Aí, meu miguxinho aqui. Vou mandar ele aí, né? Vamos ver se ele faz alguma coisa. Eita, preu lá. Cuidado. Matou meu miguxinho já? Nossa. Tem. Quantas balas tem aqui? Três. Também tá acabando. Seguinte, faz aí mais umas balas aí que você vai precisar. Rapaz, vai ser difícil parar esse, né, destruir esse negócio aí. Como é que eu faço? Vai estar gastando todas as balas ali também. Bom, vamos tirar esse bicho daqui, vai. Deixar eles aqui, ó. Eu acho que ele tá de boa, né? Dois, três. E a gente mata. A gente bota aí, sei lá, sete aqui. Deixa produzindo um pouco mais. Então, nisso, uma luzinha aqui ia cair muito bem, né? Ali também no meio da muvuca. Ninguém merece ficar num brilho aqui. Ah, faz mais umas luminárias aí. Pode fazer. Paratio. Opa, tem um cara aqui, né? Tá produzindo nada, continue aí, apesar de que já tá cheio. Partiu de bem. Tá iluminado, né? Tá tranquilo, tá favorável. Olha lá, bota aí um monte de bala. E também, ah, bota umas duas aí, tá ótimo. Ah, então temos algumas defesas aí, mas rapaz, aquilo ali não é brinquedo, não. Foguetes? É, quem sabe com foguetes não consigo. Falando em foguetes, tá parado, tá não? Tá parado? Ai, velho, vou ter que ir lá embaixo ver o que tá acontecendo nessa porcaria que a pesquisa parou. Vai limpando, né? Tem um monte de minério também que, se eu quiser fazer produção aí, eu vou acabar tendo que tirar esses bichos. Ali em cima tem uns bichos. Nossa, tá muito densa essa floresta. Eles vão me desculpar aí, mas eu vou ter que limpar essas florestas aqui. Mas pelo menos um caminhãozinho, né? Pra gente poder passar aí na no meio dessa muvuca. Não é foda mesmo. Beleza, como é que tá aqui? Nossa, eu ainda tô produzindo esse luminário, né? Tem aquele bichão esquisito? Eu acho que não, é só bichinho mesmo. É bichinho mesmo, né? Olha lá. Nossa, matou tudo ali em um tiro. Maravilha das 12. Realmente, eles não dão dano nenhum, né? Bem diferente daqueles outros. E pelo visto, tem bicho muito mais forte que esses aí iniciais que a gente tá encontrando no começo do jogo. Muito, muito mais forte mesmo. Tá, vai, faz aí. Pega aí tudo. Ótimo. 129 artefatos alienígenas. E aquilo ali? Só cobre, tá. Pelo que eu lembro também, o mapa desse jogo, ele é literalmente infinito, né? Quanto mais você explora, mais ele cresce. E também é bem interessante. Fazer uma linhazinha de produção aí de barrinha de cobre. 2, 3, 4, 5, 6, talvez. É. Um pouco de
carvão aqui, até que viria caça. Poderia trazer lá de trás, viu? Deixa eu ver como faria. Acho que daria. Daria pra trazer ali de cima também. É, também daria. É muito longe, será? Que isso aqui? Preda e carvão. Ó, não é tão longe assim, não. Posso até trazer aí para as nossas, né, fornalhas. Ou posso fazer também tudo elétrico, né? Nós temos fornalha elétrica? Não, ainda tem que fazer aí. A minha pesquisa está meio parada. Tem que descobrir o que está rolando ali embaixo. Né? Mais. Tá. Pouquinho carvão, viu? Tira aí. Uns dois negócios talvez dê pra construir. Muito pouquinho. Tá, e aí? Tem que gastar um carvão pra cada mais ou menos cinco, né? Cinco. Cadê os postes? Acabou os postes grandes? Porra! Tá. Postes grandes. Faz um monte aí que eu vou precisar de qualquer forma. E aí, um, dois, três, quatro. Poste grande. Então, eu acho que gasta um carvão para cada cinco. Opa, tem carvão ali embaixo. Cacete, esqueci. Cinco, nove, cinco dos outros minérios, né? Geral. Mais ou menos assim, né? Que eu lembro que acho que usava pela fornalha normal. E se a outra fornalha de aço for ainda mais efetiva, talvez seja ainda menos, viu? Tudo bem, vamos subir aí a. Nossa energia elétrica. Aquele postezinho ninguém merecia, né? E aí, leva aqui. Pode ser. Só vem até aqui. Dá um postinho. Bota uma luminária aí no meio, né, já que pode. E aí, trazendo aí. Pá. Tá, tira isso aí. E o progresso não desvia, não. O progresso vem e é a natureza que se desvia. Vai trazendo. Pouco aí. A gente faz aí então uma pequena linha de montagem. Vamos tentar com 5 para ver como fica, né? 1, 2, 3, 4, 5 dos dois lados. Será que dá certo? Ou dá ruim? Vamos fazer um lado só, né? Sem inventar. Sim. Tá, ele teria que ir lá. Ih, acabou! Acabou meus negócios. Tá, vamos aproveitar para ver lá embaixo o que tá rolando. E aí, com a pesquisa que parou. E aí eu subo aí depois para ver o que tá rolando aí também das minhas, né? Do meu negocinho de track aí que também deu uma parada. Apesar de que. Também podia comprar não, trazer as minhas tracks mais avançadas, mais rápidas. Tava produzindo um monte. É. Aqui vai ser uma pausa necessária. Cara, esse jogo aqui. Eu não sei se vocês estão curtindo aí mesmo no Base e tal, mas pessoalmente eu tô me divertindo muito mesmo pra jogar esse jogo, cara. Tá muito, muito legal. Ai, caramba! É isso que aconteceu. O lado. Lado verde foi entupido. Caceta. Tá. Ai, meu velho. Então esse aqui tá vindo pro negócio errado, né? Ele não tinha que conectar porcaria nenhuma nisso aí. Então faz favor, tira isso aí tudo. Vai conectar lá embaixo. Você pega tudo aí também pra ficar na minha mão. Aí, ó, pode sumir tudo. Tira isso aqui. A conexão. E aí tu vai. Deixa eu ver. Vai direto, né? Você tem que conectar por cima ali. Tá. Tô precisando de esteira de qualquer forma. Impressionante, né? Como uma cagadinha dessa ferra com todo o processo. Vamos ver aí. Caceta. Tá, vai. Leva tudo isso aí. Eu vou precisar mesmo.
Então, vamos que vamos. Vai lá, dá uma viradinha. Aí passa por baixo, sai do outro lado e vai. Volta a descer, né? Aqui, ó. Pelo jeito ele não está produzindo nada. Por que que ele... É, ele está produzindo sim, só está lotado. Parece que os negócios aí são bem mais rápidos mesmo. Tá no limite? Tá no limite. Deixa aí os artefatos alienígenas. Esse negócio aqui, pode deixar aí, né? Que tá meio defasado. Nossa, já lotou aqui. Ali, ó, combustível também parou. Precisa botar mais coisa para dentro. Mais uma fornalha aí de aço, né? Trabalhando a todo vapor. Literalmente, né? Vapor. Foguetes, né? Tá sendo produzido e tal. Eu poderia trazer, ó, tira esse negócio aqui de madeira. Posso destruir isso? O que eu faço com isso? Meu, deleta, sei lá. Joga no lixo. Cacete, que isso? Ah, militar 3, né? Podemos fazer cápsula de veneno, cápsula de desaceleração e espingarda de combate. Ah, maravilha! Gostei. Kit científico 3. Mina TS? Mina TS da tecnologia alienígena. Efeitos. 10 kits científicos alienígenas. Armadura de combate motorizada. Descarga. Tá. Eu posso fazer isso aqui pelo jeito, né? Será que efeitos abre? Kit científico alienígena. Ah, usa artefato alienígena. Acho que vou ter que me aventurar no mundo dos ETs. Fazer esse negócio. Não dá. Precisa do kit lá. O que é isso aqui? Permite concreto. Torre laser também tá de boa aí. Vai pesquisando aí, né? Uma hora tem que terminar mesmo. Vou fazer um postezinho pequeno, que pelo menos gasta esse negócio aí. Não, não gasta. Porra, o que que eu faço com isso? Valor de combustão. Dá pra queimar esse negócio? Tá, queima aí. E o resto bota aí o carvão, viu? Certo. E aí? Peguei. Não precisa de tudo isso aqui, não. Pegar os dois. Ótimo. Temos aí bastante coisa. Aliás, pega aqui uma carolinha, sobe ali. Não, o negócio ali em cima também vai funcionar numa boa. Olha, produção aqui está muito, muito alta. Eu poderia sim fazer muito. Olha, ali eu fiz também os dois inserções. Aumentou muito a produção de engrenagem. Cara, tudo ali aumentou, né? Talvez tenha que refazer toda essa zona aí, toda essa área depois. Nossa, que trabalho que vai dar. Porque eu fiz muito apertado, né? Não sabia que ia ser tão apertado assim. Vai lá. Ai, ai, ai. Ali também tem umas placas de ferro, se não me engano, né? É, tem bastante. Não preciso mexer naquilo ali, não. Mas tem as placas de ferro, sim. Vocês vão. Ah, sim, eu não esqueci, né? Não sei se eu avisei pra vocês, mas eu descobri por que não tá funcionando aqui. É porque já tá no máximo, né? O desempenho necessário tá muito além, tá muito menor do que o desempenho e possível, né? Então, enquanto eu não preciso usar mais energia, ele não vai queimar nada. Tá. Vamos lá voltar pra nossa produção lá de cima. Nossa, vim pelo lado aqui, tipo, derpando completamente. Lá é mesmo, né? Tinha que ir lá em cima. Eu nem sequer fazer a torre laser. Pera aí. Fiz a espingarda de combate. Lança foguetes. Posso fazer. Espingarda. Não tão bem. Radar e tal. Foguetes, né? Eu preciso de explosivo. Explosivo, pera aí. Ai, quebra, tô. Foi chato aí, não deixou andar. Cadê os explosivos? Explosivos estão aqui, né? Precisa de enxofre e água. Água é simples. Agora enxofre. Tem que ver como é que faz. Ah, foguetes explosivos. Explosivos e um foguete. Como é o foguete? Será que é um foguete tipo que bate e dá um tuf? Não é um explosivo de verdade? Se for, é meio bizarro, né? Daí as armas aí que eu queria fazer, não posso porque não tenho kit. Dano de cartucho de espingarda melhorada? É, talvez também que isso.
Dá disparo, torre laser, né? Vou ficar com uma, né, um disparo melhor. Aqui não dá, isso aqui não dá. Ó, tá começando a pedir um monte. Olha, colador elétrico pode fazer. Tá começando a pedir os kits que eu não posso fazer. É, rapá! Aí, chegamos aqui. A favor. Bota aí o negócio. Aí, né? Começa a alimentar aí. Deixa eu ver. Alimentar por aqui mesmo. Tudo alimentado. Certo? Acho que ela ia até lá no final, né? Porque sabe-se lá até onde eu vou precisar ir. Aí a gente vem por cima e combina. Tá todo mundo botando. Peraí, tira aí, tira, tira. Volta aqui. Né? Todo mundo vindo aqui por cima, então teria que vir um negócio por baixo e entrar ali. Entendi. Aqui em cima talvez eu tenha alguma coisa, viu? Putz. Putz. Tá vindo dos dois lados. Aqui não é bom, não. Desse lado eles fazem tudo. Daquele lado, não tanto. Só se botasse por cima assim. Pra fazer favor, tira tudo aí. Opa. Nossa, é chatinho fazer isso aqui, hein? Quando tá em cima do minério. Tá, seguinte. Faço mais uma linha de esteira aqui. Não sei se é melhor. Não, melhor alternativa, mas vamos fazer mais uma aí. E aí aqui em cima a gente já coloca aqui por cima mesmo. Né? Tá. Pode fazer favor de botar isso aqui. Isso aqui, ó, não vai vingar, não. Luminária. Pode botar. Pode botar. Certo, aqui era bom botar umas luminárias também, que eu não tô enxergando bolhufas. Melhor luminária, viu? Parecia uma tecnologia meio inútil, mas não é não. Tá. Tudo bem aí descendo. Tudo bem aí colocando tudo um lado só, que é ótimo. Aqui. Tá do lado esquerdo. Ali tá do lado direito. Ah, eu acho que dá pra fazer uma combinação, sim. Vamos subir. Tá difícil de enxergar ali, né, pô? Não tá. Ai, ai. Cacete, passei de novo do negócio. Tá, bota aqui pra cima só pra mim me orientar. Que o negócio tá bravo aqui, vai. Agora foi. Certo, desse lado aí, tal, tal, tal. Opa. Não precisa subir tanto assim. Não, né? Descer um pouco aqui. Precisa subir um pouco, viu? Mas não tanto. Precisa subir um pouco. Pode descer. E aí? Une aí, ó. Vai um pra de cada lado do negócio. E vai possibilitar a nossa produção. Apesar de que a produção desse lado não é muito efetiva, né? Eu acho que eu vou botar lá embaixo, viu? Tá, não cabe mais cobre. Ô, caceta. Isso aqui é sinalização de ferrovia disponível. Efeito, sinal ferroviário. Sinal é legal, mas eu nem fiz a ferrovia ainda. Olha isso aqui, a fornalha elétrica. É uma boa alternativa, né? Bom ter. Seguinte, eu vou fazer aqui embaixo mesmo. Continue descendo. E manda pra lá. Tá. Tá vindo uma galerinha do mal aí colocando no lugar errado. Mas tudo bem, a gente releva. Seguinte. Fornaias. E aço.
Pode fazer. Faz uma aqui. Vai. Continue fazendo aí esse fornalha de aço. Tá, começa a botar tudo aí que vocês podem, que vocês precisam. Aqui, ó, que tá meio lado, né? Não tem acesso ao carvão por um certo tempo, né? A gente deixa isso aí. E vocês que estão nessa beirada aí, a gente vai deixando, né? O cobre todo aí que ficou na mão. É muita coisa, não vai dar pra usar pra nada. Certo, então, vocês vão fazendo aí, né? Lógico que não vai usar quase nada porque tem muita coisa aí que, né, não está sendo necessária agora. Mas a gente vai lá e fecha aqui também. Eu posso fazer aqui conectado mesmo? Não vai conectar nada de verdade assim, então cagando e andando para isso. Tira aqui. Tira aí, pode tirar. Certo. Lá, sensor rápido e guarda na caixinha de aço. Certo, temos aí uma certa produção. Mais pra frente vou poder usar pra alguma coisa, né? Por enquanto é, né, só pra isso mesmo, né? A mesma coisa que eu fiz lá embaixo. E ficou de boa. Agora, vamos lá pegar as muralhas? Será que eu começo a construir as muralhas e pra decidir vender? É uma possibilidade. Também posso pegar o que está parado aqui. Acabou o carvão, né? Falando nisso, podia começar a fazer umas balas, né? O que faz precisa para essa bala aqui mesmo? Tem placa de cobre e uma de aço, certo? Aço precisa de 5 placas de ferro. Então era para botar mais fornalhas aqui em cima, por exemplo. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco. Pode chapar. Podia também trazer aquele carvão que eu estou fazendo, produzindo lá em cima, e para baixo para limitar esse negócio, né? Ou até eu poderia usar. É, eu poderia usar as elétricas, né, que eu estou pesquisando aí. Seria interessante. Dá um pouco aí de madeira também serve. Ó, madeira, né? Tá, ó, parado aí. Plop, plop, plop. Você também, ó, você não tem mais nada, né? Mas pelo menos ele pode continuar, né, produzindo aí. Apesar de que tá meio cheinho aqui. Vamos lá. Fornalha de aço. Mas não adianta, sim. Tem carvão, viu? Vou precisar de carvão. Carvão, ou é, posso investir também nessa produção aqui. Começar a usar combustível. Vamos produzir aí. Tá, ligou aí no negocinho, né? Ligou aqui também. E aí a gente vai ter três, né, negocinho que vão sair aqui. Bom, o primeiro pra cá, segundo e o terceiro deixar bem separado aí. Não sei se é uma boa ideia, não sei se é viável esse esqueminha que eu tô fazendo, mas eu tô fazendo de qualquer jeito. Quer dizer, de qualquer jeito, quero dizer que eu estou fazendo de qualquer forma, né? Não é que eu estou fazendo negócio ruim e feio, porque eu quero fazer bagulho ruim e feio e tudo mais. Tá bom aí de produção? Tá, esse lado aqui, peraí. Você faz esse refinamento de petróleo, começou a refinar, legal. Você vai ter que mandar para algum lugar, né? Vou precisar dos canos. Nossa, quanto cano que ele faz para fazer o underground ali? Olha, o underground, ele podia vir retão aí pra cima. Aliás, tira esse negócio aqui. Pra cá. E vira. Foi. Grid elétrico, né? Vai precisar todo mundo aí, tá fora do grid.
junta aqui. E junta ali. Terminou a fornalha elétrica, muito bom. Militar, custaria, mas não posso. Ah, eletrônica avançada, permite robótica e tal, pode fazer. Gostei da. Só vi robótica e falei, pode fazer. Esse aqui ele faz combustível sólido usando petróleo leve, né? A gente pode fazer também enxofre. Enxofre usa água e gás de petróleo. É, gás de petróleo que, aliás, vai ter que ser produzida, né, em uma dessas refinarias. Mas tudo bem. Isso aqui também, ácido sulfúrico, usa enxofre. Nossa, é uma onda aqui, uma. Isso aí, esvaziar barril de petróleo. Encher barril. Nossa, é um negócio muito esquisito. Tá, faz combustível sólido aí. Continue produzindo. Ok. Petróleo leve e tal. E aqui tá parado, né? Eu tenho que usar. Pelo que eu entendo, ele não vai produzir mais até eu esvaziar tudo. Então tem que ligar todo mundo aí em alguma coisa. Então, venha pra cá. Vai, saiu um pouco aqui. Aí ele começou a produzir de novo. Tá, liga aí no chão. Opa! Pegou. Aí aqui é esse aqui, né? Combustível. Ali, faz. Ah, ele usa o gás para fazer combustível sólido. Eu acho que ele não devia fazer combustível sólido com isso aqui, não. Porque isso aqui serve para fazer enxofre. Né? Então vamos fazer enxofre aqui. Então o cano tá ligado. Vou precisar de outro cano que vai estar tá ligado na água, né? Vou ter que trazer água. Tá longe a água. Trazer água para cá. Rapaz, pode fazer isso aqui. Vai gastar bastante mesmo. E aí faz um monte de cano, né? Porque eu já gastei todos os meus canos na produção desse negócio. E rapaz, vai demorar. Tem que fazer também a bomba d'água. Cadê a bomba d'água? Faz umas duas aí, três. Vou precisar de qualquer jeito. Tá. Passa aí logo. Bomba d'água. Só pra eu poder começar o meu trabalho, né? Senão não vai lugar nenhum. Dando pro chão. Tem 26? Nossa, tem bastante, mano. Não precisa de tudo isso aí, não. As barras de ferro, eu tô torrando. Vou torrar tudo logo. E aí depois eu pego umas outras, umas extras. Certo, acabou aí. Acabou a palhaçada. Então, vamos lá, bomba d'água. A d'água daqui, pode ser, né, o mais perto possível. Vou precisar de um caninho aqui para virar. É, o caninho vai vir só depois de. Nossa, tem muito, mano. Não precisa disso aqui tudo, não. Faz esse último aí, velho. Tá, vamos lá. Não precisa esquentar, né, até onde eu saiba. E lá é só para energia. Tá. Teria que ver, vamos vir por aqui, que aí a gente conecta por ali muito mais fácil. Aliás, cancela isso aqui. Aí você vem por aqui e conecta ali. Tá, e esse aqui é o cano da água. Ó, tem o cano separado, tá certo. Certíssimo. Então sobe aí. É, bota por baixo da terra, né, para não ficar entupindo todo o nosso caminho aqui. Continua aí. Continue. Continue. É bem mais prático, né, fazer os canos por baixo da terra. Senão fica muito, muito, muito entupido mesmo. Aí, ó, ficou bom assim. É, filho, ó, tá transportando água aí. Legal. Bom, a água está sendo transportada. Deixa eu ver se está produzindo ali. Enxofre. Tá, não tem gás petróleo. Eu acho que eu tenho que. Opa, até assim está atrapalhando. Tem que vazar o outro ali. Deixa eu ver. Esse aqui é o outro ali, né? O combustível sólido. Não, combustível. Isso aqui? Petróleo pesado, né? Tem petróleo leve, petróleo pesado. Petróleo pesado usa para alguma coisa? Deixa eu ver. Não, né? Prato de ferro, prato de cobre. E não. Tá, petróleo pesado.
faz aí negócio. Faz favor de botar um cano aí. Esse negócio aqui tá atrapalhando. Vamos ter que tirar ele e botar em alguma outra posição. Espero que não estrague tudo. Estragou, viu? Tá ali, conectou de novo. Legal. Só que aqui parou, né? Energia aí, beleza. Tá, vem pra cá. E caneia, velho. Beleza, começou a fazer ali. Agora tem que fazer algumas coisas para guardar, né, esses negócios. Apesar de que isso aqui é combustível sólido, viu? Combustível sólido. Se eu não me engano, eu acho que ele pode ser usado para queimar, viu? Vamos pegar aqui. Deixa eu pegar. Combustível sólido, combustível sólido. Vamos ver. Peraí. Combustível sólido, ele tá produzindo, sei lá. Dois de petróleo leve toda hora. Então, ó, tem dois canos aqui para entrar. Mas pelo jeito, não precisa dos dois canos, né? Interessante. Então temos aí a produção de petróleo. Petróleo acaba, deixa eu ver. Rendimento 144%, 204, né, 93%. Mineração, dificuldade de mineração. Será que ele vai cair no rendimento até não sobrar nada? Não sei. Realmente dá para usar o combustível sólido usando ali o petróleo. Interessante, cara, interessante. Pega aí as placas de ferro. Vou acabar precisando de qualquer forma. Aí ele vai começar a guardar ali e vai começar a usar novamente. Aí eu posso mandar também uma esteira de combustível sólido para lá, por cima, né? Por cima, posso passar por dentro aqui. E eu viro ali, puf, já era. Cara, mas eu vou ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, curta e compartilhe os vídeos, que ajudou bastante. E siga nosso Twitter e no Facebook também, beleza? Então valeu e falou.